ser uma liftiana mesmo. Ai, meu Deus. Uma liftiana. Ai, que azul, cara, isso aí. Ah, mamão. A vida esguerdou, caralho. Aí não. A Fabio, ali, como é? Olha o que você está fazendo, Dada! Olha o que você está fazendo, eu não estou fazendo. É então lá, eu vou perder o amanhã. Eu vou te dizer que lá, você só dá hora. Inho, é seu. É cabo. Leu, mami? Papá. E vai no Johnny Barney, Johnny Barney. É minha nio que nem lenha, eu vejo um sol, é minha nio velho, no jucurum, buslo, só seno. E ninho suma, chora fora, ninho suma, chora fora. Ó Miami! Sala, babá. Ó de lua! Olha, é de lua, de pé, bate o anjo ontem. ID me, né? Duplicate account, nem beba. Use in volume. Ó, babá, quem que se vai? Você é bom, você é tudo, você não dá a gente, seu. Ah! Avec un saloni. Ah!